Sejam bem-vindos para mais uma manhã de reflexões. Estamos no mês de dezembro. É um mês que toca profundamente o meu coração. E já começo a sentir o perfume suave do Natal envolvendo as nossas almas. É uma data muito especial, onde vivenciamos momentos de fraternidade, de alegria, de solidariedade. Parece que nesta data nós somos contagiados pela energia do amor. Nós ficamos mais sensíveis, fraternos, generosos. Há um movimento em nós, amigos, que nos impulsiona para a vivência do amor ao próximo, para a vivência da compaixão, da fraternidade. Ah, que bom seria se o Natal fosse todos os dias! Que bom seria se o perfume natalino impregnasse as nossas almas em todos os 365 dias do ano. Mas nós sabemos, amigos, que ainda não é chegado esse tempo. E enquanto nós trabalhamos, enquanto nós nos esforçamos para que esse tempo chegue, porque vai chegar, vamos fazer desta data um ponto de partida para a nossa reforma interior. Vamos permitir que Jesus renasça em nossos corações. Vamos acolher em nossas almas as manifestações do seu imenso amor. Vamos? Senhor Jesus, ante o Natal, brilhando renascente, recordo-te a promessa em sentido profundo e crede que estarei convosco eternamente até o fim dos séculos no mundo. Por isso, creio com razão, Senhor, que ninguém mais consegue ignorar-te ao ver-te as manifestações de imenso amor, refugindo e atuando em toda parte. Chegaste ao mundo sem quaisquer brasões, sem violência, sem púrpura, sem guerra, e transformaste povos e nações, mostrando as leis da vida sobre a terra. Revelas entre os homens, dia a dia, iluminando os cérebros que irmana o caminho da paz e da alegria pela sublimação das leis humanas. Deste à fraternidade vasto acesso, traçando a estrada para a vida sã, e acentuaste as luzes do progresso nas vantagens de agora e de amanhã. Vieste do esplendor que reina no mais alto, guiando o mundo à evolução divina, da charrua ao trator, da vereda ao asfalto, do artesanato rude ao fulgor da oficina. Conhecemos na terra a tua força augusta. Permaneces em tudo, aqui, ali. Entretanto, nutrindo indiferença injusta, creio ainda, Jesus, que não fomos a ti. Impele-nos, Senhor, em teu ensino eleito, a esquecer para sempre o orgulho frio e vão. Queremos destrancar os recessos do peito, a fim de abrir-te o próprio coração. Meditação do Natal, Maria Dolores, por Francisco Cândido Xavier. Um feliz Natal a todos. Gratidão.